Olá, pessoas lindas. Ouvi dizer que é assim que a minha mãe vos chama. Hoje decidi fazer eu o jantar. Espero que vocês gostem. Não sou de falar nos vídeos. E é isso. Aproveitem.
Então, o que é que a mãe acha? Tá bom. Tá bom? Tá bom, pá? Tá bom, pá? Tá bom?